Mais uma noite de trabalho e a Prefeitura Municipal de Itaíba continua a higienizar as principais ruas e avenidas de nosso município. Contra o coronavírus, o trabalho não para. Fala um pouco desta pulverização que está sendo feita aí através da Secretaria Municipal de Saúde e também em parceria com a Prefeitura Municipal. Boa noite aos amigos, né, Rafa? Essa é uma importante ação da Prefeitura Municipal de Itaíba, que é a higienização das ruas, né? E esse pulverizador, ele é muito bom porque ele espalha, né, para muitos lugares, né? Então até as casas, os carros que estão nas ruas, eles são higienizados. Então é uma forma muito boa de fazer essa higienização, uma coisa inédita aqui na nossa região, né, em que nenhuma outra cidade está usando, né, através só as bombas, né, que a gente usa as bombas só para fazer os comércios menores, os postos de saúde, hospital, casas lotéricas, né, bancos postais e bancos. Então essa ação, ela é importante porque faz todas as ruas de Itaíba, né? Então é uma ação, mais uma ação da Prefeitura Municipal de Itaíba, né, cuidando da nossa gente. Lembrando que essa ação também ela foi estendida para o distrito de Negras e também vai ser estendida para o Giral, não é isso? Exatamente. Ontem iniciamos já em Negras, né, a higienização dos espaços públicos, né, de lojas, de mercados, farmácias, postos de saúde, açougues, cemitério, né, e agora vai vir para o Giral, né, para os postos de saúde da zona rural. É isso, a qualquer momento a gente volta com mais informações da Secretaria de Saúde no combate contra o coronavírus em nosso município. Valeu, Rafa, tamo junto. Faça sua parte contra o coronavírus. Fique em casa. Prefeitura Municipal de Itaíba e Secretaria de Saúde cuidando da nossa gente.